Blitz no bar. Foda. Então, pelo visto, tinha alguém naquela casa velha. Deve ter falecido há alguns meses. Pobre. Penso. Dá uma olhada. Disseram que você vai sair logo. Vamos conversar. O que foi? Tá pensando na morte da Bezerra? E essa hora que passa, hein? Ninguém vai jogar, porra. Então? Parece que sem trailer ainda tá em choque. Tentar o nome. E aí, como vai ser? Eu sei. Você tá olhando o quê? Eu consegui cabos novos e um compensador melhorado. Ótimo. Assim que eu gosto. Ué, que foi agora? Aí, me mostra aquele truque.
do que com a faca de dois. Acho que não, hein? Nunca te peço nada. Ok. Obrigado. O que foi? Tá pensando na morte da Bezerra? Você vai ficar aí o dia todo? Fala, galera. E aí, gente? Fala aí. Bora, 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 bora. Tem um armário aqui, eu acho, velho. Temos um problema. Os contagiados sabem que estamos aqui. A gente não vai conseguir carregar os transportes com tantos infectados por perto. Tira eles daqui. A gente lida com os contagiados. Bora, galera. Armário médico. Tem energia no bar, ou tinha. Além de um somzão da porra. A gente põe umas músicas no máximo e aí atrai todos os contagiados da região. Acho que aquele cano que você recomendou deu jeito. Acertei todos os alvos na galeria. Maravilha. Desculpa aí.
toquei bar. É por aqui. Munição aqui. Fiz coisa que não. Olhando o carro. Legal. Vai pro chão. Se abaixa. Fuzil de precisão. Isso sim é um grande não. Fuzil de precisão aqui. Tem alguma coisa ali? Tem um armário médico bem ali. Preciso disso. Arame farpado. Arame carregado. Facão, galera. Tem um facão aqui. Esse facão. Tem os remédios aqui. Curativos. Preciso aqui. Disso aí. Vamos pra onde, sim? Molotov aqui. Liga o jukebox, chama a horda. Dá uma máquina de som, né, velho? Nominei tem briga de bar faz tempo. Prepara, prepara. Ah, mata a gente, boa, gente é bom. Essa máquina, porque essa máquina.
Kurt é uma criança. Mas eu entendo. Alguns de vocês precisam de um no chip. Bora, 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 bora. Bora, galera. Não tô me sentindo bem. Bora, time. Vai matar nós. Bora, ô, mano. Bora, bro. Bora, mano. Entra no jeep aí. Cuidado! Acelera! Mais gente sumiu. Desta vez, uma equipe de abastecimento num restaurante antigo. Preciso que encontre o carregamento e o entregue. Precisamos restabelecer o local. Todos os suprimentos médicos do assentamento ficam ali. Não dá pra perder eles. O gerador caiu, mas a unidade de refrigeração e os medicamentos ainda estão seguros. Temos que agir rápido, senão várias das pessoas resgatadas vão acabar morrendo. Ouviram ele? Agora vão atrás dos suprimentos e restabeleçam o local. Toma, munição. Toma isso. Munição aqui. Quanto tempo até que essas pessoas estejam de volta ativa, doutora? Felizmente, a maioria só sofreu ferimentos leves. Mas a verdade é que uma grande porcentagem delas não vai poder servir por um bom tempo. Não podemos arcar com peso morto, principalmente agora. Pode ser só o começo. Nunca vimos os contagiados se comportarem assim. Infelizmente, a gravidade da situação não afeta em nada o meu diagnóstico. Talvez daqui uma semana algumas pessoas já possam ficar de guarda um pouco. Talvez. As excursões estão fora de cogitação. Valeu, desgraça. Isso só me deixa com alguns esquadrões de sentinelas. Eu receio que vai... Olha antes de andar. Olha. Cuidado com a
ficar com isso aqui. Que porra é essa? Eu até quero. Mas não tanto. Talvez eu volte pra ver. Achei que a gente fosse bater as botas naquela hora. Ou pelo menos você. Boa, time. Vem ali. Que dura. Foi mais perto do que eu queria. Viram isso? Um monte de balas lindas. Munição! Muita munição aqui. Depois de uma vida inteira se lascando, isso não é. Carregando! Eu tô de boa. Cuidado! Um garotão! Dá cobertura aí. Garotão? Dá com o garotão. A gente abrir vai ser tipo aniversário e Natal ao mesmo tempo. Toma. Tá todo mundo inteiro ainda? Caralho, sem life, mano. Fiquem juntos, se quiserem sobreviver. Vou deixar isso aqui. Toma. Vê se não desperdiça. Ali, você tem munição? Vou te remendar rapidinho. Oh, valeu, meu chegado. Tô valeu, cara, meu bem. Mano. Grandão aí, o grandão. Perdido. Cadê? Ai, velho. Que dó, lixo, mano. Agora eles vão acordar. Vamos ver. Toma o que é munição. Aqui. Munição! Vou ficar com isso aqui. Você viu essa? É meu. Sem problema. Vou armar por aqui, galera. Armário médico ali. Melhor ir se enfaixar. Cuidado! Oh! Abaixo! Que coisa de vir! Isso sujou todo! Olha pra onde tá atirando. Acorda pra vida! Tem uma cama cerrada aqui. Ainda tão vivo! Dois braços e duas pernas. Legal. Ontem eu entrei no caixa.
Preciso disso aí. Então, perdido! Tô com bala, mas não deixo nada. Fiquem juntos, se quiserem sobreviver. Tem alguma coisa ali? Aí sem ninguém. Melhor do que tá como é saber. Por quê? Vou caminho, galera. Você viu essa? Liga a lanterna. O que é isso? Mas ele foi daqui, foi não? Temos que achar outra rota. Vasculhando o local. Aqui, galera, ó. Tô cagando, velho. Deixa eu entrega aqui, mano. Deixa eu dar uma letra aqui, velho. Caixa de entrega. Levar pra onde ali, mano? Tô marcando ali, né? Mais um aqui, ó. Tem coisa ali. Vou ir pra onde, mano? Vem ali! Caixinha errada, velho. Tá bom. Vai 12 não vira não, velho. Galera, curativos aqui. Armário médico. Comprei um atador aqui, ó, porque não tem curativo. Curativos. Acho que já tô preparada. Na verdade, tô preparadíssima. Vou ficar com isso aqui. E quem quer viver pra cima? Deixa pra aqui, mano. Tô sentindo que a coisa vai ficar feia. O que é isso? Me carregando. Vamos ter que levar a caixa, mano. Vem na força! SM aqui! Inimiga, tá indo. Acorda pra vida.
preciso disso. Cuidado! Olha! Bora. Olhando o carro. Você viu essa? Crocodilo! Preciso disso aí. Ferramentas. Tem que ter um jeito de abrir isso. Essa caixa, mano. Olha só isso. Talvez tenhamos achado o lendário tesouro de papel higiênico do trono do dragão. Tem alguma coisa errada. A gente ainda tá de pé. Eu pelo menos tô. Essa deve ter doido. Agora é meu. Fuzil de assalto. Munição. Fuzil aqui. Tô precisando. Tem coisa ali. Granada aqui. Facão! Revólver aqui. Valeu, garoto. Muito. Vou lá olhar o carro. Tem remédio aqui. Preciso disso aí. Espera aí. Eu vou me tratar. Pô, quem pegou minha maleta, velho? Pode levar. Vem ali. Uma giratória, mano. Tudo certo. Mas cuidado ao fazer isso, porque todos os contagiados nas redondezas virão correndo. Tô achando que não vamos curtir o que tá pra acontecer. Acho que esse é meu. Carregador! Peraí, eu carregando. Eu vou botar um curativo aqui. Legal, um acessório de cano. Viram isso? Minigun. Olhando o carro. Flashbang. Carregador.
Granada aqui. Aí, seus merdes. Sai de baixo. Recuou, velho. Eu vou levar. Kit médico! Que a gente precisa. É meu. Kit médico. Vou ficar com isso aqui. Médico! Devia ser chefão, né, velho? Na moral. Ali! Tem de coisa que não é à toa, não, velho. Agora eu fiquei. Esses aqui dá pra mim nem tentar te visitar. Precisando.
Prontinho, deixa eu cuidar disso. Sai de mim, seu monstro! Bom trabalho. Bom trabalho, pessoal. Agora descansem. Vocês merecem. Nos vemos aqui quando estiverem revitalizados. Boa. Armário aqui, tem um armário pra procurar. Quem vem e marca. Mais contagiados andam aparecendo por volta de Finleyville, e eu acho que sei por quê. Identificamos algo que acreditamos ser uma grande concentração de infectados na mina de Blue Dog. Enviei uma equipe de sentinelas liderada por Pelissarro para lidar com a situação. Na última transmissão deles, comunicaram que estavam se aproximando da mina, porém com grande resistência. Embora eu não costume desafiar a autoridade, por quê? Porque precisava de alguém que seguisse ordens. Tá, eu posso ter cometido alguns erros na minha primeira vez. Mas dei conta do recado. Queria mais o quê? Precisava de pessoas confiáveis. Querem recuperar o local? Descubra o que aconteceu com eles e feche a mina de Blue Dog. Ah,
desperdício. Se for precisar, leva. Tô precisando. Vamos detonar uns zumbis. Viram isso? Munição aqui. Hoffman tava mais Hoffman que o normal hoje. Sempre que vem alguém aqui fora, ele fica pulando pra cima e pra baixo, tentando entrar antes. Recarregando aqui! Como é que você ainda tá vivo, caralho? Me desculpa aí. Era só isso mesmo? Pistola aqui. Legal. Sem saída. Pegar um atalho vai econômico a pé. Espero que consiga uma carona com o Pelissarro e o resto da equipe dele. O que é isso? Pegou, vem, pegou. Tem munição aqui. Agora é meu. Agora eles vão acordar. Fuzil aqui. Meus irmãos, ficar de pijama, comer aquele pãozinho e ver desenho animado sábado de manhã. Tempos mais simples, guri. A gente sempre quis ser daquelas equipes, sabe? Enfrentar vilões, desmascarar monstros, resolver mistérios. Só que agora os monstros são de verdade. E tem muito mais arma e matança do que eu imaginava. E o único mistério é se a gente vai sobreviver até amanhã. Acabou com o clima, guri. É por aqui! Smith relatou ter visto um tipo de massa orgânica aí perto da sua posição. Ele chamou de Ninho. Muita atenção a qualquer coisa fora do comum. Dá cobertura aí. Galera, tem dois monstros gigantes atrás de mim aqui, galera. Não tem coisa ruim. Vasculhando o local. Dois monstros gigantes. Mais um vindo ali, ó. Valeu, garoto. Tá doendo muito. Preciso disso aí. Olha.
sentindo que a coisa vai ficar feia. Eu te ajudo. É a coisinha mais bonita que eu já vi. Valeu, meu bem. Garotão! Olha que foi uma festança, ou se foi. Viram isso? Oh, essa doeu. Tá vendo aquilo? Vai ser mais fácil a gente sobreviver se ficar em grupo. Venha, calhar. Vai fora! Você dá sorte, vai ter coisa boa aqui. Recarregando! O que é isso? Mordida de carrapato dói mais. Achei a porta premiada. Contagiados. Viram isso? Machadinha. Botou o nome nisso. Munição aqui. Armário médico para quem precisa. Munição aqui. Machadinha.
Munição aqui. Tô precisando. Remédio aqui. Munição! Tem alguma coisa ali? Vamos nessa antes que eu mude de ideia. Me cobre, recarregando! Onde é que vocês estão, gente? O que é isso? Venho aqui perto. Tem uma perseguidora aí. Vou pra cima. Fiquem juntos, se quiserem sobreviver. Alguém aí faz ideia do que eram aquelas pilhas de carne? Mal pressentimento. Vou ficar com isso aqui. Entrem logo, o Ben não pode ficar doente de novo. Curativos. Ele quase morreu. Corre. Óbvio que eu sobrevivi. Incrível que outros também sobreviveram.
marido Ben não anda muito legal. Então, peguem o necessário e vão embora. Eu me lembro de falarem que ia sumir na primavera. Mas acho melhor a gente ir lá fazer o teste. A gente não gosta muito de companhia, se é que me entendem. Não é até que a morte nos separe? Parece que você cumpriu sua obrigação. Muito obrigada. A porta da rua é a serventia da casa. Não quero tropeçar nos meus próprios pés. Ou pior, nos seus. Pra que isso? Desculpa, foi mal. Vai, desce e vira direito. Detesto ter que deixar ela assim. Mas ela já sobreviveu muito bem sem assim. Eu vou pegar pra mim. Flashbang. O tráfego ficou um caos total nos últimos dias do colapso, mas tenho certeza que deve ter um jeito de atravessar esse trecho. Essa cena não volta, não. O que é isso? Tirar aquele container do lugar. Fazer é voltar direto por batente.
Não.
Bem ali? Rapaziada, tamo junto aí. Boa noite pra vocês. Valeu.